O Superior Tribunal de Justiça autoriza a tia de preso a visitar sobrinho que cumpre pena em regime fechado. Quem está preso tem o direito de receber visitas de parentes. Normalmente, é só colocar os nomes de quem vai visitar em uma lista e a pessoa tem acesso à prisão. Mas no estado de São Paulo, isso era permitido apenas aos familiares de até segundo grau e o cônjuge ou companheiro ou companheira. Mas e se a tia de um preso quiser fazer essa visita? Em Mirandópolis, no interior de São Paulo, depois de ser proibida, uma mulher conseguiu o direito de ver o sobrinho, que está preso em regime fechado na penitenciária Nestor Canoa, alegando que a proibição feria os princípios da dignidade humana e da personalização da pena previstos na Lei de Execução Penal. Primeiro, ela teve o pedido negado na Justiça Paulista, mas ela recorreu ao Superior Tribunal de Justiça e conseguiu reverter essa proibição. No STJ, o relator do caso foi o ministro Reinaldo Soares da Fonseca. Ele lembrou que tanto a União quanto os Estados e o Distrito Federal podem dispor sobre o direito penitenciário e que a Lei de Execuções Penais dá à autoridade administrativa prisional o poder de regular questões disciplinares. Mas ele argumentou que essa norma paulista não tem natureza disciplinar. Então, não cabe à autoridade definir o grau de importância dos parentes dos presos, elegendo uns que teriam mais direitos que os outros. Citando o ministro aposentado do Supremo Tribunal Federal, Carlos Aires Brito, ele disse que um dos objetivos da Constituição é erradicar a marginalização e construir uma sociedade livre, justa e solidária. Toda a quinta turma da STJ acompanhou o relator, mas fez uma ressalva: se a visita da tia prejudicar a reabilitação do detento. Ou mesmo a Ordem e Segurança do Presídio, o nome dela pode ser retirado da lista de visitas.